jogava o Mario vs Capcom, porque eu não comecei a jogar há muito tempo, né? Yeah.
rapidinho. Fechar com chave de ouro. Fechar com chave de ouro. Ai. Que massacre! Caraca, eu vou jogar mais um pra esse massacre aí. Isso é o frio incorporado. Galera, espero que vocês tenham gostado dessa palhinha, né, dessa pequena volta do canal. E se vocês gostaram, deixa aquele like que em breve estarei de volta. Valeu, galera! Fui!